Aqui na orla da Lagoa da Pampulha, aqui na barragem, tem uma pequena academia popular também que você pode praticar, hein? Eu acabei de fazer alguns exercícios aqui. Agora eu vou seguir meu caminho até Pilates, lá para fazer meu Pilates na Contemple, né? Começa às 9 horas. Então não posso ficar parado muito tempo aqui não, eu quero só ouvir o barulho da água, o som da água. Vem comigo. É isso mesmo, tudo na vida, cara. A gente tem que colocar força e energia para conquistar. Quer conquistar saúde? Tem que colocar energia e força. Olha o som da água. Escuta esse som da água. Purifica a mente. Fortalece o corpo, hein? Respira fundo e sopra. Respira fundo e sopra. Outra vez. Respira fundo e sopra. Acabou. Acabou de ganhar saúde. Vem comigo. Estou indo até com tempo. Não posso ficar aqui parado não. Tchau.